primeira palavra que me vem é cachoeira. Quando eu falo natureza, eu pensei numa floresta. O que mais me inspira é o amor. Minha mãe é o amor da minha vida, é a minha maior inspiração. Tomava café falando sobre reciclagem, né? Meu pai trabalha há mais de 50 anos com resíduos sólidos. Se a gente não fizer, não é o mundo que vai acabar, é a gente que acaba. Mas ninguém quer se responsabilizar por isso. The real problem is humans. I think the biggest challenge that we're solving is helping you get out of your own way. That I don't really always feel like I have a choice. It's now or it's now. A diversidade é um propósito da natureza. A baunilha, na verdade, ela precisa da floresta em pé. Não tem experiência melhor do que ir para campo. Always tell them you are the next generation of climate scientists. Every idea has some good and some bad. We have to do interdisciplinary research. We have to see different groups of people work together. All kids deserve to enjoy everything that this planet has to offer. We want to show kids a miracle, plant a garden.